Laranja, estreando seu novo uniforme. E estreou no campo 1º de maio, bairro Matias, em Canoas. Estreou com vitória 4-0. E você acompanha os gols e também os personagens desta partida aqui no Conversa de Goleiro. Tá sendo puxado, acho que teve mudança no time do São Borja aí, Kelvin. Entrou o 20 lá, Kelvin. Tentou a jogada, foi derrubado, o árbitro tá marcando... Tiro, escanteio aí, Kelvin. Escanteio, escanteio para a equipe do São Borja, lá pelo lado esquerdo, a informação para a Seradil. O 20 é o Feto, Kelvin. Feto, número 20, entrou, me parece que saiu, foi o Maurinho, eu acho, né, Kelvin? Foi buscar a bola. O Maurinho foi buscar a bola. Olha, a bola levantada, sobrou ali, bateu pro gol! Choquinho! Gol do São Borja, depois de uma saída errada do goleiro Jean da equipe do União São Pedro, a bola sobrou no pé de quem, Kelvin? De quem, Kelvin? Dele, o número 10, o habilidoso do time, o craque do time, Choquinho, só teve o trabalho de bater no fundo das redes do União São Pedro. Está aberto o placar aqui no campo do 1º de maio, 1 para o São Borja, 0 para o União São Pedro, Kelvin Lopes. O cruzamento do escanteio da esquerda, o goleiro Jean saiu catando borboleta e sobrou no pé do mais habilidoso, do jogador que tem mais técnica da equipe do São Borja, o Choquinho. Ele dominou com calma, colocou no ângulo do goleiro da equipe do União. 1-0 pro São Borja, Eduardo Marques. Lance, agora pra mim, pênalti em cima do Cezinha, Kelvin. O árbitro Anderson não deu, Kelvin. Esse lance, vou até concordar contigo, um lance bem duvidoso, só que o árbitro ele tava a 3, 4 metros. Se foi pênalti, ele não deu. Olha, Neguinho, isso. Neguinho bateu, defendeu o goleiro Jean. Olha, o São Borja tá merecendo o segundo gol, bola só pra passar a mão, de cabeça! Do São Borja, Salomão, eu falei que ele era bom de cabeça, Kelvin Lopes, botou no contrapé do goleiro Jean, e amplia o placar aqui no campo do 1º de maio, São Borja 2, Kelvin Lopes, União São Pedro 0. Neguinho tentou o chute, o goleiro espalmou, a bola voltou pro São Borja, o cruzamento veio da direita e bem posicionado, sozinho, alto, colocou de cabeça no contrapé do goleiro Salomão. Tu disse que ele era um 9 fincado, ele veste a 6, mas fez 2-0 pro São Borja. A informação para a equipe do São Borja, aqui na esquerda de ataque, tocou no meio ali para Zé Luiz. Zé Luiz dominou, vai abrir lá na direita, abriu lá para Choquinho. O Choquinho de primeira tocou no meio, buscando o Neguinho. Afasta a zaga da equipe do União São Pedro. Vai sobrar de novo para Choquinho, matou no peito, tocou para Feto. O Feto dominou, devolveu para Choquinho. Lá na esquerda de ataque, a bola com o Choquinho. Fez a tabela com o Feto, atenção, dentro da área. Levantou a cabeça, levantou no segundo pau, sobrou para Maninho. O Neguinho matou no peito, deu um foguetaço. Gol do São Borja, Neguinho, mas que jogada, hein, Kelvin, matou no peito, sem a bola cair, deu um foguetaço, estufando as redes do goleiro Jean. 3 pro São Borja, 0 pro União São Pedro, Kelvin. Metade do gol é do Choquinho, porque ele fez a bola, tirou da marcação e fez o levantamento preciso. Parecia que ele levantou com a mão. E aí o Neguinho matou no peito, sem deixar ela cair no gramado. Bateu forte, estufou o barbante do goleiro Jean. 1-2-3 pro São Borja. Agora já é goleada, Eduardo. 5 Marcos, sempre ele. Olha ali, puxou contra-ataque rápido o Alexandre. Viu como aquele lado lá dá pra jogar melhor, Kelvin? É mais seco, Kelvin. Tocou pra Nicolas. De perna esquerda, Nicolas bateu! Gol! São Borja, o número 4, Nicolas faz o quarto gol da equipe do São Borja para decretar o placar. 4 para o São Borja, 0 para o União, Kelvin Lopes. Contra-ataque fulminante da equipe do São Borja. O Alexandre não foi fominha, colocou pro Neguinho, que deu de calcanhar. Aí chegou Nicolas, encheu o pé, botou no canto do goleiro Jean.
4-0 São Borja, fecha a conta e vamos pro churrasco. Termina o jogo. O São Borja vence por 4-0 a equipe do União São Pedro nesse grande evento aqui em Canoa. Aqui com o Mauro, fundador, uma estreia, toda uma festa e uma vitória onde convenceu todos que assistiram a partida, 4-0. Com certeza, foi o fruto de todo o trabalho de todo mundo, né? Do grupo todo. E a gente saiu com a vitória lá, quando a gente foi jogar com eles, a gente já perdeu, né? Então hoje nós tínhamos o fruto de estrear com o fardamento novo. Tanto que o Eduardo pediu pra mim não perder hoje, né? A gente jogou com tudo pra poder vencer os caras. Foi um bom jogo contra os caras. E eu vou contar um pouquinho mais do São Borja, que foi fundado em 2008, né? Isso. Foi em outubro, dia 10 de outubro. Isso aí foi entre uns amigos da gente que tava só jogava até no clube daqui. E aí nós fizemos, os amigos estavam parando de jogar e fazer, vamos fazer um time pra nós, vamos. O que nós fizemos? A gente fez um jogo da nossa cidade lá, e montamos o Suca, o Mica e o Zé, que estão jogando hoje, que voltaram, eles tinham parado. E aí nós pegamos e fizemos. Então desde 2008 pra cá a gente tá na luta aí. Então tá aí o Mauro, um dos fundadores do São Borja. E com o craque, o Marcos. Por incrível que pareça, o São Borja vence por 4-0 e o zagueiro é eleito melhor em campo. Teve trabalho, dois jogadores de velocidades da equipe do União. Mesmo assim, foi o melhor em campo. Então parabéns, recebendo aqui o troféu de melhor em campo no Conversa de Boleiro. Novo uniforme, como é que vê isso? Uma boa atuação do zagueiro. Uma excelente partida hoje do time. Todo mundo jogou muito. Apesar do jogo de ontem, perdemos, hein? Erguemos a cabeça, jogamos muito hoje e agora é bola pra frente. Próximo jogo e, se Deus quiser, sair com a próxima vitória também. Então tá aí o Marcos, melhor em campo, eleito aí pelo Conversa de Boleiro. Aqui com o Maicon, o União até começou melhor a partida, mas acabou levando um gol e bola parada. Pois é, nós tivemos bastante chance, não aproveitamos, né? Uma bobeada nossa, nós levamos um gol, né? Mas agora, segundo tempo, vamos conversar com o time, vamos pra frente que vai dar. Você é jogador de velocidade, mesmo com todo esse barro, com esse lodo, dá pra botar uma correria ali. Ah, não, dá sim, isso aí é normal, se nós vamos acertar agora os detalhezinhos, vamos acertar. Então tá aí o Maicon do parcial nesse primeiro tempo e o gramado, as condições são as piores para um goleiro. Com certeza. Não, mas o jogo tá bom e com certeza nós vamos levar esse resultado aí pra casa. Como é que tá essa toda essa organização, essa festa aí, uma vitória pra coroar o novo uniforme? Não, com certeza, nós já estamos se programamos cedo, né? Pra fazer bonito aí pra vocês, hein? Então tá aí o goleiro título da equipe do São Borja. Tá aí 4-0 pra equipe do São Borja, o jogo onde o gramado estava embarrado, lodo, chuva, outono gaúcho, uma boa partida de futebol. O São Borja venceu 4-0, goleada em cima da equipe do União, que veio de Caxias do Sul e o Conversa de Boleiro acompanhou tudo isso. O repórter Kelvin Lopes, direto do Campo 1º de Maio, em Canoas, para o Conversa de Boleiro.